Thank you.
Seja louvado.
Nossa Senhora da Graça, rogai por nós. São Sebastião Maria Santíssima, e Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim em segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Verbo divino se fez homem e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejais dignos das promessas de Cristo. Orando nos fundi, Senhor, e nos rogamos as nossas graças e em vossos corações, para que nós, reconhecendo pela anunciação do anjo a encarnação. Boa noite a todos. Estamos celebrando o segundo dia da entrada de festa em louvor aos Romeiros 2024. E São Sebastião, ou seja, os padroeiros do distrito. No segundo caminhão, temos a representação de todos os outros santos celebrados. Leitura da profecia de Malaquias. Assim diz o Senhor: eis que enviou meu anjo, e ele há de preparar o caminho para mim. Logo chegará ao seu tempo o dominador, que tentais encontrar. E o anjo da aliança que desejais, ele que vem, diz o Senhor dos Exércitos. E quem poderá fazer-lhe frente no dia da sua chegada? E quem poderá resistir-lhe quando ele aparecer? Ele é como o fogo da forja e como a barrela dos lavadeiros, e estará a postos como para fazer derreter e purificar a prata. Assim ele purificará os filhos de Levi e os refinará com ouro e com prata. E eles poderão assim fazer oferendas justas ao Senhor. Será então aceitável ao Senhor a oblação de Judá e de Jerusalém, como nos primeiros tempos e nos anos antigos. Palavra do Senhor. Thank you.
como está ordenado na lei do Senhor. Em Jerusalém havia um homem chamado Simeão, o qual era justo e piedoso, e esperava a consolação do povo de Israel. O Espírito Santo estava com ele, e lhe havia anunciado que não morreria antes de ver o Messias que veio do Senhor. Movido pelo Espírito, Simeão veio ao templo. Quando os pais trouxeram o menino Jesus para cumprir o que a lei ordenava, Simeão tomou o menino nos braços e bendisse a Deus. Agora, Senhor, conforme a tua promessa, podes deixar teu servo partir em paz, porque meus olhos viram a tua salvação, que preparaste diante de todos os povos, luz para iluminar as nações e glória do povo Israel. O pai e a mãe de Jesus estavam admirados com o que diziam a respeito dele. Simeão os abençoou e disse a Maria, a mãe de Jesus: este menino vai ser causa tanto de queda como de erguimento para muitos em Israel. Ele será um sinal de contradição. Assim serão revelados os pensamentos de muitos corações. Quanto a ti, uma espada te transpassará a alma. Havia também uma profetisa chamada Ana, filha de Fanuel, da tribo de Asa. Era de idade muito avançada. Quando jovem, tinha sido casada e vivera 7 anos com ele. Depois ficara viúva e agora já estava com 84 anos. Não saía do templo, dia e noite servindo a Deus com jejum e orações. Ana chegou nesse momento e pôs-se a louvar a Deus e a falar do menino a todos os que esperavam a libertação de Jerusalém. Depois de cumprirem tudo, conforme a lei do Senhor, voltaram a Galiléia para Nazaré, sua cidade. O menino crescia e tornava-se forte, cheio de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Palavra da salvação. Podem se sentar um pouquinho. Peço desculpas, a voz já estou rouca. São muitos dias, a gente vem nos seminários, e até a voz vai se perdendo. Então, estou um pouco rouca, peço desculpas. Não vou me alongar muito nessa homilia, porque acredito que a maioria que esteve hoje pela manhã é uma missa muito bonita, celebrada por Padre Gilberto, onde ele trouxe para nós, na noite de ontem e hoje, reflexões muito importantes. E também no decorrer de todo o novenário, nós ouvimos muitas reflexões. E nesse momento, o que é que nós, quanto comunidade de Canindaré, a gente tem que agradecer primeiramente a Deus por ter nos proporcionado esse momento de louvor, de muita oração, de muita fé, que iniciamos lá dia 11 de janeiro com os festejos de São Sebastião. Dia 20 tivemos a missa e assim prosseguimos. Então, foi uma caminhada longa. Então, muitas reflexões, muitas oportunidades, muita sabedoria, trazendo um pouquinho da palavra. E o evangelho de hoje, ele vem realmente nos dizer isso. Só após e grande vale pra todo mundo ver. Que vem com a vida. Você desculpa sua mãe, eles perguntam, você vou levar pra vida. Que vem com a vida. Você desculpa sua mãe, eles perguntam, você vou levar pra vida.
Meu irmão!